Eu sinto prazer de amamentar. Eu acho que amamentar não tem substituto, não tem para intimidade, não tem para a saúde da criança, não tem. Ajuda a construir alguma coisa. Deixa eu dizer que te amo. Deixa eu pensar em você. Isso me acalma, me acolhe a alma. Isso me ajuda a viver. Hoje em dia é impossível se pensar uma sociedade que respeite os direitos humanos na qual algumas mulheres não tenham condições de amamentar os seus filhos. Ou seja, uma sociedade que respeita os direitos que todas as pessoas têm, à saúde, o direito que as pessoas têm a uma nutrição adequada, é uma sociedade que deve criar todas as condições para que as mães possam amamentar os seus filhos, independentemente da profissão que exercem, independentemente do meio de vida que levam, independentemente de sua classe social, de sua origem cultural ou étnica. A amamentação é um dos momentos mais importantes na vida de uma mulher. Clara tem 2 meses e só mama no peito. Além de ser melhor para a nossa saúde, amamentando estou também fortalecendo nosso vínculo emocional. Parece incrível, mas com tantas vantagens, nem sempre a sociedade dá condições e apoio para que as mulheres amamentem. E hoje elas precisam lutar por esses direitos. É, porque a amamentação é também um direito humano, mas nem sempre esse direito vem sendo respeitado. Estou grávida de 8 meses, estou caminhando para os 9. Então, estou muito feliz, né? Que é o primeiro filho. Eu me preocupo com meu esposo também, porque eu moro longe da minha família e não tem como eu deixar o meu filho, né? Como eu vou deixar? Se poderia colocar no local de trabalho, eu deixaria. Aí ficaria mais tranquila, né? Deixando meu filho perto de mim. Qualquer hora eu podia ir lá ver ele, dar de mamar. No caso de amamentação, são 6 meses. Vou passar 4 meses e o resto de 2 meses. Como ele vai ficar? Não vou saber como ele tá. Direitos humanos representam direito à vida, à liberdade, à saúde, a emprego e salários dignos. O direito à saúde começa pelo direito ao aleitamento materno, que significa melhor qualidade de vida. Não só para a criança, como para a família. O leite humano é fundamental, tem todos os nutrientes necessários, tem a imunidade, né, a defesa para que o neném não adoeça, problemas de pele, de alergia, de intestino, respiratórios. Realmente funciona como uma vacina. Para a mãe também é importante. A mãe, o leite humano protege a mulher no período de amamentação. Durante a amamentação, o risco dela ter câncer de mama, de ovário, é muito menor. O sangramento no pós-parto também diminui. A mulher sangra menos, se recupera mais rápido, né? O peso, ela perde alguns quilos no período da amamentação também. Então, para a mãe também é importante, é vantajoso e é prazeroso e deve ser visto assim. A amamentação deve ser vista como um direito da mãe e do bebê. As dificuldades ficam em segundo plano. O primeiro plano é o meu bebê, que está aqui forte, cresceu 2,5 kg em 2 meses, cresceu 10 centímetros, então eu só tenho que falar bem da amamentação. Além do mais, eu saio para todo canto, não preciso levar mamadeira, nem esterilizar nada. Tiro o peito, boto aqui, ele junto, não fico tão exposta, ninguém fica olhando. Não vejo desrespeito nas pessoas de estar dando de mamar no lugar público. E eu acho muito bonito. Mas a maior dificuldade que eu tenho hoje, a única, na verdade, é a pressão que eu e Fernanda recebemos para que ela desmame, né? Tipo, a gente ouve coisas tipo, essa menina está muito grande, não precisa, não tem mais necessidade de mamar, precisa desmamar. Aí é só o chamego, né? Mas esse chamego é que é gostoso, né? E tem o lado da alimentação também, que ela não gosta de nenhum outro leite, só gosta do meu leite. E assim, eu acho que ela vai largar o peito quando for o momento certo, né, Nanda? Era uma vez, vejam vocês, um passarinho feio que não sabe. Para garantir o direito de mulheres e crianças à amamentação, muita coisa precisa ser feita. Continuar amamentando, mesmo depois de voltar ao trabalho, tem sido um dos grandes desafios nesse processo. Eu sou agente de saúde e sou auxiliar de enfermagem. E, assim,
Para mim é muito difícil amamentar minha filha, porque às vezes no posto de trabalho, no posto comunitário, né, não tem hora para chegar em casa. Né? Minha mãe assim, ajuda muito, né, porque se não fosse ela, eu não estaria nem amamentando mais. Né? Quando eu chego, aí não tenho, às vezes tenho um tempo, às vezes não posso nem tomar banho, né? Chego nas carreiras, vou logo amamentar, né? Almoçar para voltar de novo. Então realmente é um sufoco, mas realmente vale a pena. Né? Os direitos trabalhistas relacionados à maternidade são licença de 120 dias, paga pela Previdência Social, inclusive para trabalhadoras domésticas. Duas pausas de meia hora cada para amamentar durante o expediente, até a criança fazer 6 meses. Esse período poderá ser ampliado caso um médico ou médica afirme que a criança precisa do leite materno e pode ter graves problemas de saúde se for desmamada. Toda empresa com mais de 30 mulheres deve oferecer creche para os filhos menores de 6 anos de suas funcionárias. O pai do bebê também tem direito a uma licença, com duração de 5 dias. Esse é meu filho João Pedro, ele tem 1 ano e 1 mês e ainda mama. Graças à creche aqui no meu trabalho, eu consegui fazer com que ele mamasse até agora. É um local de confiança, onde as pessoas tratam meu filho com todo carinho. E é muito bom saber que onde eu trabalho, onde eu desempenho as minhas funções profissionais, eu posso deixar meu filho com segurança. Bem, eu estou super feliz que eu estou voltando agora, né, da minha licença de maternidade. Né, tornei ontem ao trabalho. E feliz porque estou trazendo meu pequenininho, né, comigo. E eu acho que é super importante a gente se sente mais confiante, né, no que a gente desempenha até melhor as funções da gente no trabalho. Pois é, mas já que estamos falando em direitos que precisam ser garantidos pela sociedade, não podemos esquecer um que é fundamental, que começa na nossa própria casa: o direito ao apoio integral de toda a família. O apoio da minha mãe foi fundamental, porque ela teve 4 filhos e amamentou todos os 4. E me mostrou que a amamentação torna a criança mais saudável, não é, mãe? Com certeza. Eu amamentei realmente meus 4 filhos. Passei pelas dificuldades que ela passou também. Talvez não tenha tido assim um incentivo na época que eu estou tentando passar para ela. Porque esse pessoal jovem precisa de todo o apoio dos pais nesse momento. Eu acho que eu tive muita sorte aqui em casa, porque meu companheiro era daqueles que levantava à noite para buscar a nenê no berço, para me trazer, entendeu? Enquanto eu amamentava. Meu filho fica com ela quando eu preciso tomar um banho, porque às vezes nem para isso a gente tem tempo. Então, e com o passar dos dias as coisas vão se ajeitando, devagarzinho vai se normalizando. Aí um dia desse realmente se torna essa coisa super gostosa, que é você nutrir a tua filha, o teu filho, você ser responsável por ela. De vez em quando eu acordo no meio da noite com ela chorando, mas o que eu ganho é melhor do que eu tenho que dar. Não é só a questão de ela ser sua irmã e você cuidar dela. Também tem a parte da diversão. Pra mim, ter um filho falando isso de uma outra filha é... Isso aí faz valer a pena. A mãe precisa de tranquilidade emocional. E é nesse sentido que os companheiros realmente podem ajudar bastante, porque além de ajudar nas questões mais práticas de trocar a fralda do bebê, botar o bebê para dormir, acalentar o bebê, os companheiros têm uma responsabilidade imensa de acalentar as mães que estão amamentando. Porque elas precisam de muita tranquilidade, precisam de muita segurança e precisam de muita positividade. Deixa eu dizer que te amo, deixa eu pensar em você. Isso me acalma, me acolhe a alma, isso me ajuda a viver. Hoje contei pras paredes coisas do meu coração. Passei no tempo, caminhei nas horas, mais do que passei.
Deixa eu dizer que te amo. Deixa eu gostar.